Olá, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. E a gente vai fazer mais um unbox aqui. Dessa vez aqui, a gente acabou de receber. A primeira coisa que eu gostaria de passar as informações para vocês, esse aparelho que a gente recebeu, ele foi enviado aí para a gente no dia 7 de março de 2018 e foi entregue para a gente aqui no dia 27 do 4, 27 de abril, agora de 2018. Então ele levou aí 52 dias, foi rápido, está mais rápido agora certos produtos. E a boa notícia também é que a gente não foi taxado também nesse produto. Então saiu do lucro, tá bom, não teve taxação, então sai mais em conta para a gente aí. E a gente vai agora então dar início, né, para mostrar para você aí esse aparelho que a gente quer te mostrar, que é um aparelho bem legal. Então vamos lá, vamos começar aqui. A gente vai começar a fazer esse unbox desse aparelho. Como eu te disse, foram aí 52 dias, né, para chegar até aqui ao Brasil, desde lá da China até aqui ao Brasil. E o que é melhor de tudo, sem nenhum tipo de taxação. Aqui eu gosto de mostrar a caixa para vocês. A gente vai pegar a tesourinha nossa aqui e começar a fazer a abertura aqui para você, conforme você está vendo aí. E te mostrar, né, desde o início aí como que esse aparelho é enviado para a gente, né? Isso eu sempre gosto de fazer dessa forma. Então vamos lá, deixa eu tirar aqui para vocês verem, ó. É um gimbal, pessoal. O gimbal é um estabilizador de imagem, um gimbal de três eixos SPG. Esse gimbal, ele é um estabilizador de imagem para você que faz vlog, para você que tem que fazer qualquer tipo de filmagem. Ele vai estar sempre aí estabilizando aí a sua imagem, deixando a imagem do seu smartphone que você estiver gravando completamente estabilizada e dando uma qualidade aí, qualidade de rede de TV mesmo das suas gravações. Então você que tem aí, que precisa fazer gravação com o smartphone, é ótimo. Aqui atrás tem algumas informações que depois vou estar passando para você. Aqui é a lateral da caixa, conforme eu estou te mostrando. E agora vamos, ele tem um plástico, a gente vai arrancar, tirar esse plástico aqui também para ter acesso ao produto. Eu sempre digo para você muito cuidado na hora que você estiver abrindo a embalagem, para você não poder estar aí danificando essa embalagem, né? Então você tem aí um cuidado todo especial. A gente vai tirar aqui. Só um minutinho, eu já vou dizer para você aqui como é que é. Ó. A caixa, pessoal, é uma embalagem muito bem feita, aquelas assim embalagens de primeira linha mesmo, embalagem que chama atenção só de você estar com ela aí. Então tá aqui, esse é o gimbal aí da Feiyutech, o gimbal de três eixos SPG, para você usar e estabilizar as imagens de gravação aí do seu smartphone, e pode ser usado também com aquelas câmeras à prova de água 4K de Action Cam. Vamos colocar a capa aqui para a gente continuar, porque ele vem assim, vem essa luva que eu estou te mostrando aqui, que eu estou manuseando ela, e aí vem a caixa para você abrir. Esse momento é um momento que eu gosto muito, que aqui a gente vai abrir a caixa. Isso aqui é bem legal. Então a gente vai começar a abrir aqui bem devagarzinho para você ver e perceber tudo que tem. Então esse aqui, ó, é o gimbal, um estabilizador de imagem. Isso aqui é a garantia dele que eu estou te mostrando, o cartãozinho de garantia. Na sequência aqui na caixa a gente tem aí esse manual. Esse manual é em inglês, então dá para você entender bem. E aqui tem todos os modelos aí que você pode usar, os modelos do iPhone, mas ele também pode ser usado em vários smartphones aí, Android. Aqui a gente está te passando aí as imagens de dentro desse manual. É um manual bem complexo. A gente vai ter outros vídeos aí para frente te mostrando e te dizendo aí como funciona tudo isso daí. Aqui é onde tem um programa dele, ó, que você tem um QR Code ali que você pode pegar ele e baixar esse programa dele para você estar usando em outro smartphone. E então essas aqui são as páginas desse manualzinho. Esse manual aqui está em inglês e tem um segundo manual que vem, que não interessa muito para a gente, que ele está em chinês. Então é mais ou menos aquilo que o outro, é tudo que o outro tem também, passando rápido aqui para você ver. Mas é basicamente ele, basicamente não, ele é todo em chinês, então não interessa muito para a gente, né? E vamos agora dar continuidade aqui a fazer esse unboxing desse gimbal. Agora essa caixinha que vem, pessoal, vamos lá, vamos ver o que que tem aqui dentro. Ó, aqui, ó, é da Feiyutech, a marca tá ali. A gente vai abrir ela aqui e tem uma sacolinha dentro dela aqui. Vamos ver o que que tem nessa sacolinha, só um minuto.
Ah, aqui, a gente abrindo já dá pra ver aqui, ó. Tem a bateria, que é uma bateria aí de 22.650 mAh. E o cabo USB, para você. É USB e mini USB. Não é tipo C, não, pessoal. E a bateria aí que eu tava dizendo para você, que tem aí 22.650 mAh, que segundo a empresa dá 8 horas você usando aí no gimbal. Dá para você usar esses 22.650 mAh, dá para você usar aí durante 8 horas, o que é um tempo bom para você estar tá fazendo aí as suas gravações. Bom, vamos fechar aqui e já vamos também colocar aqui, deixar aqui de lado. Vamos para fazer uma sequência agora, né? A gente deixa aqui. E aqui, ó, é a case. Ele vem com a case toda almofadada, com a marca Fairytech, que eu tô te mostrando, ó. E é legal, é bem macia, protege bem o aparelho. Não tem mais nada dentro da caixa, não. É só isso aí mesmo que eu tô te mostrando. Então a gente vai abrir aqui agora, para você tá vendo aí. Tem são dois zippers, né? Antes, deixa eu ver aqui, ó. Vamos fechar aqui, fazer uma espécie de uma mesa aqui, né? Pra gente trabalhar melhor e te mostrar melhor isso daí. Então vamos lá. Tem os dois zippers que eu tava te falando. E você vai abrir esse zíper, um lado para um lado, o outro para o outro, te dá uma abertura para você tirar o gimbal aí de dentro dessa case. Aqui é aquele saquinho de gel que é para proteger. E vamos lá, atenção, e tirar ele aqui. Pessoal, é muito lindo, é um aparelho muito bonito. Eu posso ver, deixa eu deixar aqui isso aqui do lado, vamos deixar aqui. Pronto. Pessoal, é um aparelho muito lindo, todo em aço, metal, parece um aço escovado. Essas duas borrachinhas aqui, se eu não me engano, é para colocar aí quando você vai usar aquelas Action Cam. Né? Você pode usar a Action Cam dele também, além do smartphone. E aqui eu pego ele aqui, ele tá todo mole, pessoal. Mas ele tá mole porque ele tá sem o peso do smartphone. Aqui embaixo, ó, tem um lugar que você desenrosca. Deixa eu te mostrar aqui. Você tira isso daqui, que é. Ah, vamos lá, peraí, deixa eu acabar de tirar aqui, ó. É o compartimento para você estar tá colocando aí a bateria. Então, essa bateria aqui, ó, ela vai ser colocada aqui e depois a gente coloca. Futuramente, igual eu te falei, vou estar te mostrando vários vídeos aí, te mostrando tudo isso funcionando perfeitamente. Vamos fechar novamente. O peso dele é muito bom na mão, certo? Ele vira aí para todos os ângulos que você precisa. Eu vou estar te mostrando isso também futuramente em novos vídeos. Por enquanto aqui é só um unboxing. Então é um aparelho espetacular que a gente está te mostrando aí, que é esse aí, o gimbal de três eixos aí da Fairytech, uma marca muito boa, famosa e de qualidade. Então futuramente teremos outros vídeos aí para você. Deixo aqui um grande abraço a todos vocês e até os nossos próximos vídeos tutoriais aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado. Pessoal, é o seguinte, na descrição do vídeo eu tô deixando o link caso você queira adquirir esse produto aí da Gearbest, que é parceira aqui dos nossos canais. E futuramente você volta aqui no canal que você vai ver outros e outros vídeos aí a respeito desse produto que a gente está te mostrando, que é um espetacular estabilizador de imagem para Action Cam e para smartphones.